Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Denis do Dicas de Sites e hoje é, é um vídeo curto, tá? Um vídeo mais rápido, só que é um vídeo que pode te ajudar muito. Que é o quê? Como você escolhe um plugin? O que você precisa ver para saber que o plugin é bom, entendeu? Eu vou elencar algumas coisas aqui, mas antes já deixa o like, tá? Se chegar no final do vídeo e você não gostar, pode deixar o dislike. Deixa nos comentários qualquer dúvida que você tenha ou me segue no Instagram que lá eu abro a caixa de pergunta todo dia, tá bom? Mas beleza, vamos pro vídeo. Bom, estou aqui no painel do plugin WordPress. É, então vamos lá, vamos começar pelo seguinte: Número de instalações. Número de instalações é importante para você saber, porque se sei lá é, Se tem 50 mil instalações Ou o plugin é ruim Entendeu? Aí você vai dar uma olhada nos outros, nos outros pontos Ou o plugin é novo Então aí você já não sabe se vale a pena ou não instalar Entendeu? Se espera um pouco mais e deixa as pessoas Sei lá, alguém fazer algum review ou dar uma olhadinha, você mesmo pode fazer um review então para instalar, entendeu? Então o ideal é que tenha de 100 pra cima, certo? 100 mil, 100 mil instalações ativas para cima, beleza? O segundo é a classificação. Certo? Tá vendo aqui ó? 2066 pessoas deram 5 estrelas, o resto 28, 15 deu de 4 até 1. Um. É normal, tá bom? É normal, mas se você vê, tipo assim a grande maioria 99% aqui das pessoas deram 5 estrelas então quer dizer que o plugin realmente é bom isso aqui pode ser algum algum probleminha que deu ou outro entendeu que se irritou a pessoa que ela pode ter dado essa, essa classificação mas no geral plugins assim com 5 estrelas principalmente com 2 mil mais de dois mil é, pode confiar que é bom tá bom é, o próximo é a visão geral do suporte certo Aqui ó, problemas resolvidos nos últimos dois meses. De 185 resolveram 174. Caraca, mas quanto problema? 185 em dois meses é normal. Entendeu? É super normal dar problema. O que não é normal é o seguinte: de 185 eles resolverem 50, resolverem 20, resolverem 80, entendeu? Então, isso aqui é excelente para você saber se o suporte. Se eles dão um suporte bom ou não. Ou não, se eles prestam um ótimo suporte ou não, se eles estão engajados realmente com, com o projeto. Entendeu? É, o próximo são os comentários. tá As avaliações. Por que é bom ver as avaliações? Porque aqui é onde realmente. Porque é o seguinte, não é todo mundo que faz avaliação. Eu raramente faço avaliação, mesmo que eu tenha gostado. Então aqui, ó, se você der uma olhada, bom suporte, boa cobertura. Rank é excelente, excelente plugin. Plugin jovem e tal, 100% recomendável. É um plugin fantástico. Plugin incrível, coisas realmente boas. Olha lá, não compatível com o WP Bakery. Tá vendo? Quatro dias atrás. Entendeu? Então você olhando aqui, quem já trabalha com esse WP Bakery, pô, o plugin é excelente. Mas vamos ver realmente se ele não trabalha. E você vai, testa. se não trabalhar mesmo, tá aqui, ó. Um cara, uma pessoa já falou. Entendeu? Você já sabe dessa informação. Mas é muito bom você dar uma olhada nas avaliações para ver o que o pessoal tá falando. Se tiver. Sei lá, duas mil pessoas falando bem e dez pessoas falando mal, o plugin é bom, entendeu? É normal. Sempre vai ter aqueles que teve algum problema ou não gostam mesmo, entendeu? Mas se tiver, sei lá, dez pessoas falando bem e 100 pessoas falando mal, pode ser que os dez sejam o amigo do cara que criou o plugin, entendeu? Então é bom você dar uma olhada. E o último, o último é o mais importante, tá? Deixa eu voltar aqui para a página inicial. O último é o mais importante. Esse aqui, meu, se você até puder, por exemplo, baixar o Rekmed, se você puder olhar ali de a cada de três ou 6 meses olhar isso, é bom. Que é o que? Última atualização, entendeu? Olha aqui, ó, do Rekmed está uma semana atrás. Por que, que eu preciso olhar isso daqui? Porque é o seguinte, às vezes o que eles recomendam é o seguinte: se o plugin tiver com seis meses atrás, sai fora. Cai fora. Porque às vezes o cara pode ter largado o projeto. Tipo assim, ah, criei o rankmatch, trabalhei, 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 sei lá, aconteceu alguma coisa, ou quebrei, ou deu alguma coisa, deu problema, tal no sócio, parou de atualizar. E aí esse plugin vai ficando defasado. Vai chegar uma hora que vai acabar com o seu site. Então, se for para tirar que já tira agora. Entendeu? O, o ideal é seis meses, tá? Se tiver aqui pelo menos. Meu, no máximo assim, estourando seis meses, você olha. Pô, seis meses não dá, esquece. Então deixa quieto, entendeu? E esses são os cinco pontos principais, tá bom? Eu sempre olho os plugins Não adianta eu chegar na loja e tipo assim, ah, eu tô querendo para a loja virtual um plugin de aquele de desejo que você, ah, eu quero isso, vou deixar na minha, minha wishlist que chama no loja virtual, né? Não adianta eu chegar lá, olhar qualquer plugin, esse aqui faz, instalar e acabou. Eu tenho que ter oh, pô, esse plugin é bom, as avaliações estão boas. Se eu der, se der algum problema comigo, eles vão conseguir responder entendeu? Então é sempre bom você dar uma olhadinha, não sai instalando plugin a roda assim não, beleza? Que pode, isso daí pode acabar deixando seu projeto muito mais caro, né? Porque você vai ter que, sei lá, trabalhar backup fazer um monte de coisa, pagar plugin de segurança plugin, um monte de coisa, de, de coisa. beleza? É, então espero que você tenha gostado tá bom? Se gostou deixa o like, me segue no Instagram lá, tranquilo? Então, brigadão e tamo junto!